Minecraft, mas vocês controlam meu mundo. Cada vez que vocês derem like no vídeo, eu vou ganhar um pack de diamante. E cada inscrito, eu vou me teleportar pra um lugar aleatório no mapa. Oxi! É, e cada vez que alguém compartilhar o vídeo, eu vou morrer. Pelo visto, esse desafio aqui vai ser muito fácil, porque ninguém vai compartilhar esse vídeo. Morri! Ué, é, então vamos começar aqui a fazer as ferramentas iniciais. Nossa, já teve muito like, mano. Olha o tanto diamante que apareceu pra mim. É, e nosso objetivo aqui, galera, vai ser pegar um diamante. Eu tenho muito diamante, mas só que eu não consigo pegar eles porque eu não tenho uma picareta de ferro, né? E o jeito mais fácil de nós estar conseguindo ferro é achando uma vila que eu já achei. E ali tem um Iron Golem, mano. Que sorte é nossa. Ah, não, mano. Eu não acredito, mano, que você se inscreveu logo agora quando eu ia pegar ferro. Olha ali um barco. Vamos olhar se lá tem ferro. Oba, aqui tem ferro. Boa, boa. Pega rápido antes que alguém se inscreva. Agora é só fazer uma picareta de ferro e quebrar o diamante, que nosso desafio vai estar feito. Isso, agora é só colocar um diamante. Ah não, mano, logo agora que vocês se inscreveram. Não! Minecraft, mas todo bloco que eu olho aparece pra mim. Ou não? Olha isso, mano, tá aparecendo terra, mano. Muitos blocos na minha mão, muito rápido. Mas vamos começando, vamos pegar essa madeira aqui. Nossa senhora, madeira infinita. Mas olha lá, um portal. O quê? Um ouro? Ouro infinito, velho! É, eu acho que eu tenho ouro demais. E nosso objetivo aqui, galera, é achar um diamante. Mas pensando bem, pra que eu quero essa picareta? Se tudo que eu olho aparece na minha mão. Então vai-se embora, sai fora. Aquilo ali é um templo do deserto? Eu vou pegar só algumas TNT pra me fazer o meu plano. E finalmente eu terminei o que eu ia fazer. E agora é só explodir. Finalmente terminou. Oh, oh meu Deus. Mas espera aí, funcionou. Funcionou, meu plano funcionou. Agora é só pegar diamante. Mas só faltou uma coisa, minha picareta. Eu tô sem picareta. Não! Morri. Minecraft, mas tudo que eu falar desaparece. Nossa, olha ali, mano, um portal. É... Oxi, sumiu? Eu não sei porque aquele portal sumiu ali, não. Mas vamos pegar a madeira, então. Oxi, sumiu também a madeira. É, galera, pelo visto eu vou ter que fazer essas coisas sem falar nada. E o nosso objetivo aqui, galera, vai ser pegar diamante. E então eu quero fazer um teste. O que acontece se eu falar montanha? O quê? Nossa, mano, a metade da montanha desapareceu, velho. Eu acho que o único jeito da gente achar diamante é achando algum lugar pra gente minerar. Olha aí, achei uma caverna. Ah, não, mano. De novo, eu esqueci que não podia falar. Finalmente achei isso aqui, né? Eu não vou falar o nome porque vai que some. Pronto, galera. Agora vamos olhar se tem alguma coisa aqui pra nós, né? Nesse baú aqui. Olha só, diamante. O quê? Sumiu o diamante. Ah, não, eu falei de novo. Minecraft, mas cada inscrito eu vou morrer. É, tomara que ninguém se inscreva muito rápido, né? Que dê tempo pelo menos eu pegar madeira. Ah, não, mano, comecei. É, tá bom, bora tentar de novo aqui, mano. Por favor, galera, ninguém se inscreva agora, mano. Deixa eu pelo menos pegar madeira aqui. Tá bom. Pô, velho, eu preciso pegar essas madeiras aqui muito rápido, mano. Antes que alguém se inscreva, né? É, pelo menos eu peguei todas as madeiras daqui. É sério isso? E o meu objetivo aqui, galera, vai ser pegar ferro. É, galera, eu escolhi ferro porque é mais fácil, né? Agora vamos quebrar isso aqui pra nós ir atrás de pedra. Ah, mano, é sério. Olha ali, galera, achei uma vila, mano. E lá com certeza deve ter ferro. Galera, ufa, ainda bem que pararam. Agora essa aqui, galera, vai ser a parte mais fácil, que é só eu subir uma torre de 3 blocos e matar ele. Isso, boa. Agora é só pegar os ferros. Peraí, o quê? Eu ganhei ou perdi? Minecraft, mas o tal quem bem controla tudo que eu faço. Oh, meu Deus, eu já spawnei aqui ao lado de um portal quebrado. Ben, eu posso abrir esse baú? Não. E quebrar ele, eu posso? Não. Ah, Ben, não foi dessa vez, hein? Ben, eu tô começando a ficar com fome. Será que eu posso matar esse porco aqui? Não. Ah, não, Ben. Por isso que o Tom é 100% melhor do que você. Ah, não, Ben. Eu tava brincando, Ben. Não precisava fazer isso. E nosso objetivo aqui vai ser achar diamante. Olha ali, Ben. Um navio afundado. Eu posso ir lá? Yes. Sério? Obrigado. Que não tem nada que preste pra mim. Eu vou sair daqui agora. Não. Eu não posso sair daqui, Ben? Não. Deixa eu sair daqui, Ben. Por favor. Não. Ali, Ben. A casa do ferreiro. Tá vendo? Eu posso ir pra lá? Não. Ben, hoje literalmente eu fiz tudo que você mandou. Ali com certeza vai ter diamante. Não. Tá bom, Ben. Ben, esse diamante é pra mim? Yeah. Ben, eu sabia que no fundo você gostou de mim. Não, Ben!
Minecraft, mas todos os animais me atacam. E eu já nasci aqui numa montanha, galera. E pra começar aqui, vamos pegar essa madeira aqui, vamos. Olha ali uma girafa. Olha que legal. Ah, meu Deus, ela tá me atacando, galera. Ai, meu Deus do céu, a girafa já tá correndo atrás de mim. Vai fora, girafa, mano. E meu objetivo aqui, galera, vai ser pegar diamante. Oxi, ei, o que é isso, mano? É uma ovelha flutuando e de cabeça pra baixo. Eu tenho que salvar ela. Eu vou pegar a terra aqui pra me salvar ela. Segura! Ah, meu Deus, matei a ovelha. Eu vou lá pra pegar os itens dela. Aí, ela dropou uma lã e uma carne. Pelo menos salvei. O quê? Outro ovelha? Não! Minecraft, mas eu não posso tocar em uma cor aleatória. Então, beleza, galera. Começou aqui. Eu já nasci aqui nesse bloco de grama. Então, significa que não é a cor verde. Então, bora pra cá. É, eu pulei aqui na água também e não é o azul. E vamos ver se é aqui a areia. E qual é a cor da areia mesmo? É branco ou é amarelo? Mas, enfim, beleza. Vamos catar madeira. Eu espero que não seja o marrom. É, não é o marrom, galera. Pega madeira, faz crafting table, faz gravetos e faz uma espada. Então, beleza, galera. Vamos subir aqui pra esse morro aqui pra nós ter visão. E o nosso objetivo aqui, galera, vai ser pegar diamante. Olha ali, galera. Achei uma vila, mano. Vamos pra lá que pode ter diamante. Deixa eu só descer esse penhasco aqui pra nós ir pra lá. O quê? Coisas que não faz sentido nenhum aqui no Minecraft. Todo mundo sabe quando a lava entra em contato com a água, ela vira obsidian. Mas o engraçado é que se colocarmos um caldeirão com lava dentro da água, nada acontece. E ainda é possível morrer queimado dentro da água. O ovo de tartaruga consegue aguentar várias bigornas caindo em cima dele. Mas o que você acha que destrói esse ovo aqui de tartaruga? Sim, isso mesmo que você tá pensando. O único pulo de um jogador. Se você colocar lava em blocos de madeira, ela vai pegar fogo. Mas se você pegar um bloco de magma que tem lava dentro dele e colocar na madeira, nada vai acontecer. E uma coisa que não faz sentido... O Iron Brain! Coloca na descrição da galera pra deixar o like e se inscrever no canal. É isso aí, galera. Deixa o like e se inscreve aí. Eu já tô indo embora. Valeu!